Como tá sendo esse passeio pra você? Hã? Não. Deixa eu dar aqui, Rafa. Não, pera aí, né? Vamos com o elevador, mano. Comer, né? Ah, comer aqui, tá louco, né? Já sei cerveja lá. Pediu um negocinho, só. Uma batata, sei lá. Nossa! Nossa! É que tem um buraco aqui, cara, só não sobe. Nossa, agora é aí, ó. A marva tá já aqui, ó. Mas é legal mesmo. Ali, ó. Ali é mulher. Eita porra. E só o lado que tá. Olha. Vou descer de novo. Parou. Não teve erro, meu irmão. Ai, que... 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 ai,